E com prazer tenho ao meu lado o casal anfitrião da noite, o Márcio e a Rose da JMC Turismo, o grupo JMC. Quatro agências de turismo e uma imobiliária de ponta, proporcionando a você, amiga, a você, amigo, o que existe de melhor a nível de roteiros de viagem, de aporte de viagem e também dentro do mercado imobiliário. E essa noite, o Márcio com a Rose reuniram esse grupo de amigos, que eram clientes, se transformaram em amigos e para todos os lados do mundo que vão sempre com a JMC. E que vai falar um pouco para a gente, né, Márcio, desse destino tão bacana, esse grupo se formando para ir para Cuba a partir do dia 16 de maio até o dia 25, né? Exatamente, hoje é um dia muito abençoado e maravilhoso. Tivemos a oportunidade, primeiramente, de agradecer o ano de 2015 e lançarmos o nosso próximo destino, a nossa excursão internacional rumo a Cuba, ao paraíso caribenho, a maior ilha do Caribe, inclusive territorialmente a maior que Portugal, Havana e Varadeiro, de 16 a 25 de maio, com saída de Bragança, com tudo incluso, com acompanhamento aqui da JMC Turismo, com seguro, voo, resorts, all inclusive, city tour, traslados. Realmente um passeio completo e fantástico, que você também pode vir fazer parte conosco aqui desse grupo Rumo a Cuba em maio. Venha comprar o seu pacote conosco, temos os valores especiais para as compras até o final de 2015 e também a partir de janeiro uma proposta bem interessante que continuaremos vendendo Cuba para maio. E fala um pouco para a gente, Rose, desses roteiros, dessas viagens tão bacanas. Você, amiga, você, amigo, vai acompanhando aí pelas imagens, né? Um pouco de tantos lugares que eles já foram pelo mundo afora, acompanhando, fazendo companhia e levando a todos os que viajam através da JMC Turismo muito mais conforto, muito mais comodidade, muito mais segurança nessa viagem. E como são esses roteiros tão bacanas, esses grupos tão legais como esse que nós vemos nessa noite, né? Se formando, indo com vocês, vocês fazendo parte da história deles, vão levando, e aliás a gente vê o carinho que todos têm por vocês. Como é para você essa companhia, esse destino tão incerto, mas cada um melhor que o outro? Ah, Orlando, os roteiros são escolhidos assim minuciosamente pelo Márcio, né? E agrada sempre a todos, porque é muito difícil agradar a todos, mas você vê que fica uma família. A nossa viagem, ela é sempre uma família, porque todos gostam muito, porque tem o nosso acompanhamento, é com o acompanhamento do Márcio, se acontecer de perder o passaporte, algum imprevisto dessa forma, ele resolve tudo. Então, as pessoas acabam se tornando muito amigo mesmo. E sempre que lança uma viagem, vende-se muito rápido, porque o grupo cada vez vai crescendo mais e mais. E aqui está a prova em conteste de tudo isso que estamos dizendo a você. Pelas imagens, e uma imagem fala muito mais que mil palavras, né? Por isso, venha fazer parte dessa família. Não importa que lugar do mundo você vá conhecer. Aqui, a sua melhor companhia de viagem começa. Para que ela seja inesquecível, para que ela seja sempre marcante na tua vida. JMC Turismo, realizando sonhos, levando você pelo mundo. Márcio e Rose, parabéns por tantos amigos que souberam colher e fazer, manter esses amigos o mais importante, né? Sinal da seriedade, dos princípios que norteiam esse grupo empresarial que nossa cidade tem o privilégio de contar, viu, Márcio? Agradeço de coração a todas as pessoas que confiam em nós, no nosso grupo. Já são 12 anos, estamos caminhando para o nosso 13º ano. E é um grupo que cada vez mais está crescendo, sim. Nós somos realmente, regaçamos a manga e trabalhamos. Confiamos no nosso trabalho e fazemos com muito amor e carinho. E é isso que vocês viram hoje aqui. Essas imagens, não preciso falar mais nada. Representa o nosso dia a dia, as nossas viagens. E é por isso que hoje podemos aí agradecer a Deus e a todos os nossos clientes e amigos esse fortalecimento do grupo com quatro agências, mais a JMC Imóveis e indo para o 13º ano de trabalho. E a partir de janeiro de 2016, exatamente no dia 18, vamos inaugurar a nossa mais nova sede própria,
numa das mais importantes avenidas aqui de Bragança, a nossa Avenida Norte-Sul, Avenida Norte-Sul 155, bem ao lado do Ministério Público Federal, vai ter a nossa sede própria, a nossa nova sede própria, porque até então nós já tínhamos a sede aqui no Vitrine do Lago, estamos transferindo para essa nobre avenida que é a Norte-Sul 155. E todos estão convidados desde já a nos fazer uma visita. E muito obrigado pela confiança que tem em nós e no nosso grupo. Meu muito obrigado. Parabéns e lá estaremos. Estaremos para registrar um momento e levar a você, amiga, a você, amigo, mais esse encontro de amigos, de clientes, de viajantes do mundo. Afinal, aqui é onde começa a sua melhor companhia de viagem, não importa para o lugar do mundo que você vá. Márcio e Rose, na noite da JMC. Minhas amigas, meus amigos, é com imenso prazer que nessa noite estamos aqui na agência da JMC Turismo, a sua melhor companhia de viagem para qualquer destino que você escolher em qualquer parte do mundo. Ao meu lado, meu querido amigo, grande viajante, o Chico, que vai falar pra gente, né, Chico, do prazer desse encontro, dessa nova turma que se forma para mais uma viagem, para muitas emoções, né? Boa noite. Eu sou até suspeito de falar porque o Márcio, desde quando ele montou a agência dele, eu sempre viajo com ele. Nós temos um grupo, ele faz um grupo legal, um grupo muito bom. E olha, a gente fica muito satisfeito com as viagens que a gente faz, ele é uma pessoa boa, sabe? E para mim, para todos nós que viajam, sempre a gente fica contente, sabe? E a gente sempre está viajando. E vamos a Cuba. Bom, a JMC Turismo está montando um grande grupo para essa viagem internacional a Cuba, que vai do dia 16 ao dia 25 de maio, né, conhecer a Ilha de Fidel. Qual a sua perspectiva? O que você espera ver daquela ilha que tem lugares paradisíacos, fantásticos e maravilhosos, e que agora passa por toda uma transformação, por toda uma renovação
depois de 50 anos num total estado de isolamento, né, Chico? Orlando, a gente está com a expectativa muito boa. É, a gente vê só falar bem de lá, né? E estamos formando um grupo muito bom aí. E a gente está muito, sabe? Não vê a hora de chegar. Pra gente E já chega a hora, né, Chico? Chega, então a gente está muito, sabe, ansioso para chegar esse horário aí. E tão importante quanto a companhia que vai juntamente conosco, a melhor companhia começa com a escolha da agência, né? E aqui na JMC, o prazer do dono estar junto, acompanhando, podendo providenciar toda aquela tranquilidade para que a viagem seja realmente inesquecível, não? Olha, a JMC Turismo é uma agência muito boa, porque o dono sempre está acompanhando, né? E os clientes ficam, sabe, com aquela mais confiante. Claro. Certo? Se sente à vontade. Porque ele estando com o Márcio, por exemplo, ele deixa a gente muito à vontade. E aproveitando a oportunidade, Chico, fala pra gente de alguns roteiros que você já fez, alguns lugares que você já conheceu aqui junto com a JMC. Olha, Orlando, todos, a gente já foi em vários passeios com ele, sabe? Fomos em vários cruzeiros com ele, no estado de São Paulo, Olímpia, Camboriú, Foz do Iguaçu, a gente está sempre indo, e outros mais, né, Orlando? E agora, essa expectativa da chegada? Fomos no cruzeiro agora em abril. Ah, então antecedendo a ida para Cuba, também tem um cruzeiro para fazer um esquenta. Com certeza, esse é um aperitivo, né? Para começar. Aí. É isso aí. E assim como ele, como todos os que aqui estão, integre-se a esse grupo, integre-se nessa agência, que com certeza é a sua melhor companhia de viagem. Por ar, por mar ou por terra, a JMC Turismo leva você para o lugar do mundo que quiser. Com tranquilidade, com conforto, com tudo que uma boa viagem deve ter para você. Chico, na noite da JMC. Sophisticated mama. Ooh. Come on, you disco.